Já está. Damos início a mais uma pista. Uma pista. Dá aqui muita pressão. Mas hoje só estás a namorar. Hoje só está a namorar e a ver vídeos de merda. É só merda. É só. É Red Tube ou Pornhub? É para rabo. Tens. Eu bem vi. E parte por embarques. Estão a trabalhar em barcos. Só que o telemóvel para ver as mensagens do WhatsApp. É 3 ou 4. Está por cima do banner outra vez, devia dar a visualização. É, e deu. Já está marcado. Diz? Claro. Mais atrás. Já começa com os negros. Já está nervoso. Já meteu lama nos pneus. Ai! Só lama, eu carei. Se vai à funda, vai ser só. Vai esconder. Pô, essa vou buscar, mas vai comer. Filha, puta, só trouxe pão, peixe e alma. Tá, tenho lições de carne, se quiseres. Tenho lições de carne, caralho, queres, já te disse. Queres rolo de carne? Tenho lições de carne, de bifana, caralho. É de bifana, é de rolo. Não, é de carne assada. É. Oh, foda-se. É de rolinho de carne assada. Tu vês que isto tem estado de calor? Eu sei. Ora! Mas aí a penalização desse lado, mano, se faz favor. Já. Eu não estou. Quantos pontos? Uma mancha atrás. Já está. 7. Está quase pronto, caralho! Bela merda! Está a puta! Pensou que tinha toda para o caralho. Meteste o quê? Não. O que é que foi tudo para o caralho? A suspensão. Então. Agora as molas estão com muita carga agora. O outro mano é mu. Não, só aqui. Então não tinhas 15, tinhas aqueles APV ou creio que era. Ah, tinha, as molas eram 15? As molas são 15. Putas têm muita carga. O meu carro jogou agora no meu crescimento do canal. Tiraste o peso. É que já é. 1 minuto e 55. Tenho 60. Vida puta. Agora parece-me que estou um trator. Ai meu Deus. Tens um turbo EM ou quê? Eu vou estar aqui, é o Emanuel Costa. Foi a terra, não foi o pneu. Foi a terra, foi. Mais atrás. Foda-se. Ai, se não fez, já está a terra. Caralho, vai em frente. Sim. Já está a complicar. 1 minuto ainda. Não. Campeão! Fiquei sem bateria, estou a brincar. Princesa. Sei lá, eu, caralho. Está aqui um posto, um princesa, vem todo mundo dizendo aqui. É, com um sentado em cima, um sentado no colo do outro. Só tem tudo maldade. Sim. Ele lá foi sentado. Ele adora a colinha. É, não. Ele
Você vai com beijo fiel. Vi, só que pensei que ela fosse desviar sem eu fazer nada. Uhum. Yeah. Se calhar um destes não se desvia. 4 minutos. Bem, mas vais-te calar ou não? Já. Yeah. É. O Dário tem interesse. O Dário. Ele conta o tempo na cabeça. Ele começa logo. Eu também tenho ali. 5 minutos. 4:59. É fazer contar tudo, não é? Sim, sim. Mas o problema é que eu gaguejo, meu. Por isso é que eu nunca podia para paraquedista, caralho. Não vai vejo... vai buscá-la. Não, deixa de lixo, caralho. Vai buscar. Meta louca. Passou. Direita. A TV? Essa era a minha camisola, não é? Eu não sei. Se calhar ela já te levou. Deixaste ela usar com camisa de dormir, olha. É. Fodeste logo. Não vai acontecer aqui a mim. Só disse que eu tinha a mesma linha que queria fazer, só que depois... Deixei-me dormir outra vez. Na formatura. Expedição à Islândia. 5 a 12 de 3. 925 €. 7 noites de hotel. Peque exclusivo para o grupo. Icona islandesa. Icona islandesa não, tu ias lá e comias era com a estrangeira. Um minuto e 50. 5 cafés da manhã, mas está incluído passagem. Parecias os quilos. É. Passaste aí, amigo. Eu parei. 6 vagas. Ok, era fixe. Será que é muito bem? Chicote à cintura. Depende do esquilo que me desculpe. 9 aqui. Isto é um brasileiro para agora. Segundo? Mas é segundo? Só se for do campeonato. Ixi! Está aqui com uns grilos quaisquer. E com um tec-tec-tec-tec-tec-tec que ainda não sabia o que é. Não vês é pontapé nenhum. Não, é este, não posso, já não há peças. É só esse bocadinho. Fodido, não é? É claro que estás diferente. Porquê é
que ele levou um DNF e tem 22 pontos. Porque era igual, caralho. Hã? Eu já te explico. Mas ele ficou com 22 pontos. E ficava tão bem se ele tivesse parado quieto. Faz as contas, vamos. Estou a passar o outro, foda-se. Eu não curto nada, andar de marcha atrás. Nada, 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 nada. E o comportamento do meu carro fica todo maluco. Eu não curto nem nada. Mais um pouco. Não respirou. Foda-se. Que mesmo. Tempo. 2 minutos. Se quiseres, vai já agora. Já se vê. Estás a ir muito bem, Dário. Toma que ainda não acabou. Não, mas está quase. Está para fazer o dia. Diz-me o tempo.